E essa é a Perfil House, mão de obra especializada em escadas. Tem piso laminado, café de madeira, persianas, tapetes. E olha, aqui você comprou, ganhou. Ganhou um tapetinho de beira de cama pra vocês de brinde, comprando aqui na Perfil House Decorações. Duraflor. Falando em qualidade, Duraflor, 37,50 metros quadrados colocado com os acessórios originais. Acessório originais de 4 vezes juros, 37,50. Eucaflor Residência, pessoal, 34,50 metro quadrado colocado, com detalhe bastante importante, exige acessórios originais e produto passado pelo Serra de Japi 978, com estacionamento em frente, telefone 6198-3340, um novo conceito de qualidade de serviço. Aproveite. Vem pra cá.